Pela calada da noite escura, a pancadaria voa na rua. Alguém afoite censura, corrupção, ladruagem continua. A justiça da noite em ação desenvolve a sua crença. Com a força do seu perdão, rasgam a sua sentença. E a justiça, à nossa maneira, actua com rapidez. Em qualquer planeta, uma pancada certa e certeira, lá vai o dito cujo para a maneta. Ninguém sabe, ninguém diz. Engolir a verdade nua e crua custa. O nosso pobre ou rico país precisa de justiça forte e justa. Andamos sempre em vigia, procede essa a nossa obrigação, limpar a porcaria que existe na nossa nação. E se houver algum ruído, à esquina da rua se espreitará, em cada pau partido, outro pau se levantará. É nossa firme e segura convicção que o nosso lema é ser mau. É uma mão no pau e outro pau na mão. Em nome do Pai, do Filho e Espírito Santo, mão no pau. Lembrei-me do meu gostoso e saudoso marido, fazia parte da justiça da noite, e bateu tanto, tanto, tanto à pancadaria que me deu o safado está no inferno garantido.
foi de lá para lá. É o que se vê na freguesia. Com cansaço até morral, a mulher todo o dia ao palo e está na bonilha. As batatas vais desgrelar a casa do teu rapaz. Vais à venda leite de escoa. E se calhar ainda vais mudar o balanço. Ó Paulo, a Sãozinha telefonou, diz que tem um cano e depoito. A Sãozinha que vai para o inferno e mais morrido. Ó Paulo, chega aqui. Ó Paulo, chega ali. Recolhe a roupa, está a chover. Vai à casa da maneca. Olha, vocês estão careca, só o dia se for. A minha mulher é viciada no Facebook. Está no computador até a alta madrugada. E eu na cama cheio de frio, a dar ventadas de almofada. E digo, ei mulher, está frio, vem para a cama. E ela diz, está frio, veste mais um pijama. Seu doutor Juiz, o que diz isto? Volta para o barrigo, Inês. Volta para o barrigo, Inês. O meu homem é bem descontrolado. É um verdadeiro estupor. Quando está bêbado, bem enfrascado, é que quer fazer amor. Isto mesmo não há nada. Parece coisa de gente louca. Eu às vezes fico engasgada só do bafo da boca. Sabes? O meu fica-se sem sentir quando vem dessa maneira. Lava os dentes, vomita a seguir e, por vezes, dorme na banhinha. Ah, é mesmo verdade. Levas uma vida amargurada, mas lembra-me bem da tua sogra ser uma bêbada, da mulher ser uma bêbada chapada. Ah, é. Ninguém te pode ouvir. Diz isso porque és solteira. Se calhar estavas a dormir com o meu marido na banheira. Olha, estou nervosa até ao pescoço. Ele no meio da cama te roi o outro. Isto é uma ofensa medonha, ao cara sem vergonha. Na banheira, com a torneira a correr, eu gostava de ver, gostava de ver. Calma, eu é um santinho, faz só aquilo que pode, na bebe, na fuma, coitadinho, mas tem menos, é nem um bote. Ah, Normandinha, não faz parte da justiça da noite de boa fé o teu velho marido? Já vou, já não é. E quem for, já não é. É a mesma coisa que na testinha. Dizes isso com muita alegria. Dizem que até matou com pancadaria. Olha, matou o Chico Abreu uma canada perto do sol. Olha, dizem que enraiveceu e que vicia a mesma organização. E quando morreu, já deitar no caixão, a mulher meteu-lhe o pão na mão. Querem que salta a denúncia? Pensámos ter recém? Ah, que ela partiu para o homem? Com certeza, Freza, com certeza. O meu homem era mau. Era duro. Um duro com o pó, em que estuma o muro, de uma pancada, o muro não era seguro. Olha, fiquei estatalada. A verdade, eu juro, estive quase a derrubar o muro. E depois, ai, tão homem ruim. Sabes, o safado escorregou e ainda caiu por cima de mim. Com os loucos. Mais vaidosos. As mulheres são cada vez mais formosas. Os homens estão cada vez mais gostosos. As mulheres são cada vez mais sabrosas. E as mulheres são a nossa paixão, que não cabe no nosso coração. E os homens são uns atrevidos, excluindo só os nossos maridos. E para as mulheres nós somos essencial. Virei no carnaval. E nesta vida tão atribulada, e sem mulheres vossas não são nada. Do tempo que eu contigo vivi, é por isso que estou farto de ti. Embora seja de qualquer paixão, por isso vais dormir na casa do cão. É um tal voar, vale-me o meu pensamento. Vamos hoje aqui recordar a noite do nosso casamento. Isto foi antigamente, oh que bela noite se passou. Hoje, antes do casamento, o pessoal já casou. Senhor Doutor Juiz, o que diz é isto? Volta para o barrigo, Inês. Volta para o barrigo. O dia do meu casamento foi uma alegria. A minha e comei tantos doces que deu uma agonia. Como é pedido nada já à ceia, pois deu uma diarreia foi até outro dia. A noite do meu casamento foi muito
muito engraçada. Eu até cantava. O meu anel puxava-me para cima. Eu não sei por que escorregava. Isto levou muito tempo. Para cima e para baixo foi uma confusão. E já estava o pijama e tu deste um empolgue e fui parar aos pés da cama. Mas naquele dia foi uma alegria. Pensão de banho hoje. Eu até repetia. Ah, tinha repetido. Com que roupa, filha? Isto já passou. E a ferramenta do anel já enfurgiu. Anda-te, meu casamento, foi a prova. Como lá, meu filho? Ai, que noite gostosa. Faz agora antes, porque... A minha noite de casamento foi de roupa de gente voando. No meio daqueles trovões, a minha mulher já estava bem deitada. E eu ainda estava em calções. A janela ainda estava bem fechada. Fez 5 ou 6. Eu também não sei bem se 5 ou 6. Grandes estrelos, ela de cabeça tapada, os raios entrando para a janela e queimaram os calços. Quem é que já? Tirei os calços e ela disse: oh, coitado, foi só os calços. Eu disse: olha, os rois está tudo em pelo. Já estava a passar a voada e disse: pelo amor, esfrega-me aqui uma coisinha de voada. E ela disse: oh, Eliseu, esfrega tu com o aparelho a teu. Olha, fui para a cama, botei gelo e virei para outro lado. Num caso como este tão específico, quem tal não meteu na frisa de frigorífico? Isto é tudo muito a dizer, o que tiveram para ir matar. Mas quando tu morres, ai, tu vais pagar, pega! E se eu morrer no inverno, eu quero um vestuário moderno e para não haver ninguém, muito menos grande mágoa, eu quero ir a roupa d'água, capacete e botas de carro. Posso ficar descansado com esta tua roupa nova, que a gente vai retelhar todos os olhos da tua torre. Ora, e esse morrer de verão, não tenho nenhuma. Vou um bonito cordão, não faço nenhum segredo, t-shirt, bricos de nariz e calção, sem cueca e chinelo tudo. Também posso ficar descansado com a tua roupa nova, que a gente vai arranjar todos os dias a tua roupa. Olha, e tenho ideias adiantadas e vou dizer isto agora. Se na outra nada não houver carnaval em touradas, eu pego nas pernas e caminho. E só o medo que há ruim e digo: bye bye, isto não é vida para mim. Há bocadinho mesmo agora, já disse à minha mulher como é. Enterrava-te a cabeça fora e posso meter e de pé. Isto é a minha opinião e quero que assim seja. Eu não quero flores. Eu quero um garrafão e mais uma caixa de cerveja. Vais devagarinho, não a galope. Ora, tu faz lá como quiseres. Ora, poupas no envelope e que a cabeça de fora, veja as pernas já de mulher. Tu, quando morreres, vá, vestido despido. Papá, podes levar? Isto foi da morte. Papá.
filhos na vacina. E a viúva, que era uma senhora muito fina, dizia um pranto tão bonito. Eu sei. Tu sabes? Eu sei. Olha, ela dizia assim: oh, António Encornado, o médico disse-me dar-lhe só metadinha e eu dei-te metade do frasco. Oh, oh, que triste ideia minha, peço-te imenso perdão pela grande erupção e para não haver mais confusão, levas a outra metade no caixão. Não queres mais? Olha, e eu estava no caixão. E depois, para não haver grandes enganos, tu é que dizes o raminho. O resto das filhas para os anos. Olha, eu tenho um amigo no Jucó chamado José Fagundes. Engoliu um bom pernil de água. Pôs dele umas alergias que ficou com a língua esticada durante 15 dias. Contou isso ao Adão. E o Adão tomou em sugestão. Não é nenhum feio, mas inflamou-lhe o coelho todo. Quando fez o efeito, o Adão até teve que ficar com meias cantigas, foi para o facho, ficou com as urtigas. O que se diz é isto? Pau à margem, Maria. Pau à margem. Pela varanda e pela calada, ele podia ainda estar de voltar e apanhávamos uma rara. Sou doutor juiz, o que diz é isto? Volta a pau! Barriga? Não! Para baixo, nariz! Para baixo! Chamamos a mulher à cozinha e ela disse: eu é um atrevido! Cada um tem a sua bacana e encostamos os corpos ao olho. E com a justiça da neutra que passa com os ouvidos. A mulher, seja lá como seja, ou como fosse, a mulher, a ternura, é amor, a alegria de viver. A mulher é um ovo mau, tão doce, que a gente gosta de comer. A mulher é para amar e não bater. A mulher é um amor a arder. Arder? Ora, não te queimes. A mulher é como a farinha 33, que a gente antigamente comia muita vez. A mulher tem uma doçura amena, tal e qual a minha Filomena. Na mulher só se pode bater com uma leve pena. Bater na mulher, isto são ideias minhas. Bater na mulher só com penas de galinhas. Eu até penso como tu, não posso ser com penas de galo ou peru. Se todos os homens do mundo, com este teu pensamento profundo, acatassem as tuas ideias avançadas, que são coincidentes com as minhas, as pobres das galinhas ficavam todas de fora. E quando o galo as fosse calar, ficavam todas arranhadas. A mulher é um fino veludo, é amor, é paixão louca. As mulheres
são como as filhotes do intruso, saboreadas no nosso bolo. Há tanta filhosa para aí. Oi, a mulher é doce, a meiga eu já vi, e algumas que são mais para nem a casca do abacaxi. A mulher é como um relâmpago, um trovão. E se metam ali as estão arrelampadas e ainda se comer feijão, é uma noite feita de trovoada. Tenho carne com esse pinto, calar-se que a dona quiser, criar um pinto para a reputação da mulher. Certa consolação. E, em alguns, muita pancada, não caía nenhuma no chão. E se a justiça da noite fosse legalizada, talvez houvesse menos ladrão, menos criança abandonada, menos miséria e menos corrupção.